Quinto Encontro, Práticas Urbanas, Cotidiano e Vivência Poética, Michel de Soto. Este é um resumo do encontro de leitura e debate do texto Práticas de Espaço, trecho de A Invenção do Cotidiano, Arte de Fazer, de Michel de Soto, 1997. Eu queria começar retomando rapidamente uma fala que eu fiz para as primeiras pessoas que chegaram. Estava lembrando com as pessoas sobre como é que a gente chegou um pouco aqui, né? A gente se pretende um ciclo de leituras que tem uma perspectiva base, que é essa que o Larossa nos traz lá no Sobre a Lição. A ideia um pouco dessa perspectiva é que a gente se debruça sobre uma leitura não para saber aquilo que o texto diz, né? Para terminar essa leitura listando, sabendo aquilo que o texto fala, mas como se a gente se colocasse ao redor de um espaço comum, de um vazio comum, onde cada um de nós consegue vê-lo por uma perspectiva diferente, ver coisas diferentes porque olha por uma perspectiva diferente. Então, cada uma das pessoas que entra em contato com o texto pode dizer daquilo que o texto fala a partir dessa perspectiva, pode ter uma visão que ao mesmo tempo é desse espaço comum, desse vazio que se forma, desse espaço a conhecer comum, mas é impulsionado pela sua perspectiva pessoal. Pensar um pouco sobre esse paradigma nos leva a não querer aqui tentar encontrar o que é que o texto diz, mas o que é que o texto nos permite dizer. Esse texto, que é de um historiador francês que se dedica à psicanálise, à filosofia, às ciências sociais, à história, ele tem se cumprido dentro da Quandonde a função de ser disparador de reflexões e de pensamentos sobre como estar na rua e como conceber diferentes mundos dentro deste mundo que nós habitamos conjuntamente, que é o dos espaços públicos, dos espaços compartilhados. Uma das coisas que a gente mais faz ao ler esse texto é parar para discuti-lo e começar a elucubrar, quase sem perceber a passagem de uma coisa a outra, esses mundos possíveis e as ações urbanas, as inserções de arte no urbano, que seriam provocadas a partir da maneira como este texto nos toca. Essa perspectiva do Sertão é de trazer o caminhar como letra fundamental do texto urbano que a gente constrói continuamente, tanto a partir de cada passo, quanto a partir da rede de influências que esses passos produzem. A experiência do corpo da rua, para o Sertão, me parece ser uma experiência de uma existência em jogo, que obedece ao que o Sertão chamará de um conjunto de cheios e vazios. Deste modo, o Sertão apresenta o corpo a corpo como elemento central desse jogo. E a materialidade desse confronto, o modo como esse confronto dá, me parece ser um primeiro convite para nós pensarmos a rua como espaço de arte. A qualidade dos elementos materiais que vão concebendo a nossa contribuição para esse espaço de jogo, que é o espaço compartilhado. Eu queria levantar o fato de que ele defende a ideia de que a cidade é uma escrita que compõe uma história múltipla, que se faz coletivamente e em rede, de modo que não existem autores
e leitores ou espectadores. E que esta escrita coletiva, ela está sempre em devir. Ela representa sempre outra coisa que se constrói. Apresentar a cidade como uma obra sem autoria contribui ao pensamento da arte no espaço público e da intervenção urbana especificamente, né, que é o meu olhar de mais interesse, como intrínseca ao espaço público, já que a ação é, em geral, é essa obra não que recusa, mas que prescinde da autoria. Ou seja, o acontecimento, o espaço público, o espaço coletivo, como uma obra que se dá em processo a partir desse conjunto de influências, faz com que mesmo uma apresentação artística que se dê no espaço urbano, uma apresentação que se pretende artística, seja fruto dessa rede de composições. E nesse sentido, a autoria, ela se dilui do propositor mais visível para a rede que faz com que essa proposição seja possível, da onde essa proposição emerge. Abrir mão desse lugar de autoria do espaço público nos ajuda a pensar como a arte pode, ou como aquilo que pode eventualmente ser nomeado como arte, como é o caso, me parece, da intervenção urbana, pode ser também concebida como uma, como algo que emerge dessa rede de relações. Então, mesmo para a gente que gosta de ir para a rua para fazer arte, a gente pode, deste modo, prescindir desse espaço de concepção, de origem, do acontecimento de encontro, em que a arte se dá a ver. Então, é essa a provocação inicial que eu gostaria de fazer. E aí, queria que a gente fizesse uma rodada aqui de impressões pessoais, para que a gente, para que depois eu volte a falar. Gosto muito desse texto, porque ele traz uma ideia que, para mim, ela é um pouco revolucionária, porque ela dá para cada pessoa no mundo uma responsabilidade sobre a cidade. Aí ele tem ali na página 177, que ele fala que caminhar é um processo de apropriação do sistema topográfico pelo pedestre. É uma realização espacial do lugar, assim como o locutor se apropria e assume a língua. Então, é que assim, eu sempre vi a cidade como alguma coisa do outro. Então, a cidade é do prefeito ou é da ordem pública, ela é dessas pessoas que governam a cidade que a gente elege. E quando ele diz que cada pessoa que caminha pela cidade assume a responsabilidade de apropriação de todo esse sistema geográfico, você, como pedestre, faz isso, eu fico, nossa, né? A gente faz muita coisa, só a gente não percebe o tamanho dos impactos que é estar no mundo. Enfim, para mim também é um texto que eu já conheço faz algum tempo. Acho que também a Daniele foi que disse, né, que também usa bastante, dissertou. Como esse texto, ele é realmente disparador, né, de algumas questões e de... Enfim, né, como que ele propõe o próprio caminhar como ato poético, né? E eu vim refletindo um pouco sobre isso, né, sobre como que ele joga esse andar como um ato que por si só, ele já é uma manifestação de invenção, né? Ele já inventa o seu... No inventar o caminho, a pessoa já está se apropriando da cidade, né? Até que ponto, né, esse ato que é, de certa forma, inconsciente, né, realiza uma revolução, que é uma revolução que vai nessa arena mais molecular, essa arena mais da micro, né, das micro-relações. E, enfim, e como que essas coisas nem sempre elas são conscientes mesmo, né, no sentido de que as pessoas sabem que a partir desse caminho elas estão tecendo lugares, tecendo narrativas sobre isso. Nas artes cênicas, quando a gente estuda performatividade e as características da performance, esse conceito da performatividade, ele nasce mais ou menos daí, dessa teoria, né, dos atos de fala,
que é uma teoria do Austin, que vai falar de como que a enunciação, o que a gente fala, não é só representacional, mas é também ação. Então, daí entram outras discussões, tipo, que o Desserto vai trazer para a coisa do caminhar, que é o que a gente faz ao mesmo tempo que nos faz. Então, a gente molda a cidade ao mesmo tempo que a cidade também nos molda. Como que esse estar na rua pode nos proporcionar percepções distintas se a gente se coloca na rua também de outras maneiras, né? Então, a partir de programas performativos muito simples, assim, que às vezes afetam só o ritmo do caminhar ou determinadas ações para serem executadas nesse percurso. Eu lembro de uma que a gente fez, que a gente atravessou numa estação central em São Paulo, que é uma estação muito grande, tem muitas saídas, assim, que é da Praça da República, e a gente entrou por uma dessas entradas e saídas da estação, e a proposta era que a gente chegasse até a mais distante no maior tempo possível. Então, até esse domínio, sei lá, de cada um, do seu próprio passo e do seu tempo, essa expansão desse tempo e como a gente foi percebendo esse lugar de outras maneiras, como a gente foi estabelecendo relações com as pessoas que cruzavam por a gente de outras maneiras, assim. Tem muitas coisas que ele traz ali, eu acho que, tipo, para mim, o comecinho já do texto, quando ele traz a ideia, né, de será que nós somos voyeurs e desenvolvemos uma relação de observação, às vezes, com a cidade quase mesmo prazerosa, ou muitas vezes nós somos só caminhantes, assim. Eu só queria, não sei, comentar um bocado, que é óbvio que a cidade sempre vai ser um espaço poético, metafórico, de uma relação afetiva muito forte, como estavam a falar, incluso a Camila também, mas a cidade também tem aquele lado inquietante, não é? Do arañaceu, do panótico, de ser o cenário também de formas de poder e de vigilância, não é? Então, queria tratar de ver como se pode refletir nesses sentidos, não é? Porque são os que podem ser ativadores de búsquedas de significado nos projetos que nós podamos ter como artistas, como desde as diferentes áreas de trabalho de cada um de nós, não é? Seria interessante, por exemplo, pensar, porque a cidade não é só imagem, também é cheiro, é som, e então, se calhar, podíamos fazer alguma experimentação em que o público ou os próprios artistas pudieran intercambiar o colocar, por exemplo, sonido, seleccionar determinado sonido que asocien a una ciudad desde el punto de vista afectivo. Todas las personas que hacen una viaje, que salen del espacio de confort, que van a un lugar desconocido, hacen una relación muy profunda con el espacio, y generalmente es el espacio urbano, ¿no? Entonces, siempre lo vamos a asociar, por ejemplo, a un cheiro, a una canción, o a un ruido, a un son específico. Y entonces, a lo mejor ese podía ser un espacio, una intervención feita como una primera relación, ¿no? Entre públicos y artistas, no sé, podía ser para de alguna forma activar determinadas asociaciones que hacemos con el elemento de las ciudades. Yo olho, por ejemplo, para la cuestión da ausência, né, de vestígios, talvez, no ato de caminhar dentro e fora da cidade. A confluência de elementos do dia a dia são tão densos que quase que criam anestesia, né, sensorial às pessoas. Aí nos perdemos, às vezes, em relação aos inúmeros, né, acontecimentos à nossa volta por essa anestesia de resultado dessa confluência, né, de várias linguagens dentro dos mesmos espaços, da construção e desconstrução
de elementos que estruturam as linguagens simbólicas dentro dos espaços e por daí em diante. E o Diego aponta muito bem no começo, a fuga da autoria, né? Escritores que não são autores e que escrevem algo que eles próprios não conseguem ler dentro da cidade. É extremamente interessante isso e era em parte isso que queria introdutoriamente partilhar, né? Ver como é que esses elementos, né, que constroem os espaços públicos, urbanos, dentro da cidade, se relacionam e não ao mesmo tempo com os outros atos de caminhar, de andar, de fazer o caminho em direções, talvez não para frente e não para cima, progressistamente, mas um caminhar que está enraizado numa espiral, talvez, né? Num atenta a uma multiplicidade de movimentos que, embora haja essa confusão de muitas linguagens ao mesmo tempo, mas ainda se consegue absorver algum dado, né, dessas confluências, né, sensoriais e etc. Então, era isso. Quando eu ouço esse nosso levantamento, esses nossos destaques sobre as questões do ínfimo do movimento, eu percebo como a fala de Ana Clara no nosso bate-papo ajuda a responder a questão que a Letícia coloca no começo do nosso texto, da nossa conversa. Ana Clara diz: quebrar esse ritmo da cidade também é, de certa forma, assumir ela como nossa. Assumir ela como nossa. Me convida essa fala, Ana Clara, obrigado por ela, também a olhar para o trechinho do Sertor, na passagem da página 177 para a página 178, em que o Sertor nos traz essa ideia da ação urbana, a ação na urbe, como que são, que se confundem, né? Já que a cidade é esse espaço praticado, como resistência individual. E a cidade, enquanto entidade, como essa pressão normatizadora de um modo de ser, dessa identidade que vai se assumindo como cidade. Para mim, diz tanto de assumir a cidade como nossa, quanto de ver a exuberância no ínfimo. E fiquei pensando nessa primeira imagem que ele traz, né, que nem já foi falado, do panóptico, ou essa imagem lá de cima, né, que vê esse panorama geral, ou esse lugar da cidade enquanto uma construção ali, meio exterior a nós, né, uma coisa que está ali. E é dessa outra cidade habitada mesmo, né, desses percursos que todo mundo faz lá pela cidade, percorre, uns espaços ficam mais cheios, outros mais vazios, espaços que são ocupados de um jeito ou de outro, como que essas ocupações se dão e vão construindo de verdade, né, esses lugares, né? E queria só falar uma frase aqui que para mim ficou forte, que acho que não tem a ver com isso que eu falei antes. Mas foi uma frase que ficou martelando na minha cabeça aqui do texto, está na página 183, é uma frase bem curtinha. Caminhar é ter falta de lugar. Eu achei isso tão lindo, nossa, eu fiquei assim, nem sei assim, mas eu achei muito bonito. E aí eu queria falar só essa frase que me fez pensar muitas coisas, pronto. Então, uma das coisas que vocês falaram bastante, e eu gosto muito desse texto, é justamente a questão da escala, né? Eu gosto muito de pensar a escala, porque a escala, ela justamente traz essa relação do perto e do longe, né? Quando a gente vê de longe, normalmente a gente tem a possibilidade de ver algo generalizado, maior, né, com uma amplitude maior, um espaço maior,
entretanto, sem um grande nível de detalhes, que é o que a gente fala que é a escala pequena, né? Ao passo em que, quando a gente está falando de uma escala mais próxima, a gente está falando de uma escala maior, porque a gente, para entender ou para ver o real, para ver os detalhes, a gente não precisa dividir em tantas vezes essa representação. E a escala de perto, a escala em detalhes, ela traz outras coisas, né? Outras importâncias, outra visão. E eu acho muito legal pensar nisso, porque quando um texto traz essa visão, ele mostra que a gente pode se encaminhar entre uma escala e outra. A gente não precisa sempre ficar em uma ou em outra, né? Existe a possibilidade de uma análise maior, mais ampla, né? Quando a gente está falando dessas escalas, a gente está falando de quem olha, de onde se olha, de quem olha. E muitas vezes esse de quem olha não é um corpo ou não é um alguém que tem as mesmas possibilidades de olhar que outros ou outras, né? Porque a nossa perspectiva, ela é muito nossa, porque a gente vem muito de um lugar, né? De uma classe social, de uma etnia, de um país, de uma região, de uma cor. E isso faz com que a gente tenha interpretações diferentes da cidade. E talvez isso seja o que se comentou um pouco sobre, às vezes, o texto parecer um pouco ingênuo, porque ele traz uma perspectiva muito do autor, apesar dele não, obviamente, dele em nenhum momento falar que essa é uma perspectiva única, mas como vocês mesmo comentaram, né, a Laila mesmo disse, e o Diego também, que a perspectiva dele é aberta, traz possibilidades, né, traz mundos possíveis, números possíveis, né, principalmente quando se propõe esse olhar atento na cidade, esse caminhar atento, cuidadoso na cidade. Tendo afagado já, feito um cafuné no dissertor, queria aproveitar para tacar fogo no parquinho e dar um tapa na cara dele, se vocês me permitem. Porque o texto também me incomodou em vários aspectos. Mas eu acho que ele chama atenção para essa importância da significação, da gente significar a nossa vivência no espaço, na cidade e tal. Mas você pega o texto dele, eu acho que ele perdeu a mão. Me parece um texto muito... Ele coloca muitas camadas de complexificação. Ele complica muito o que ele quer dizer. E eu me pergunto se não existe... Não quero estabelecer um limite, não é isso, mas... Se não é interessante a gente refletir acerca disso também. Até onde essas camadas de significação que eu coloco, camada em cima de camada, em cima de camada, estão colaborando com a mensagem que eu quero passar, com as reflexões que eu quero trazer, e até onde elas não são um tiro no meu próprio pé. Das pessoas não da gente dificultar até onde o texto é democrático. Né? Entendem o que eu quero dizer? De permitir o acesso, assim. E até onde ele não é uma... Chegou uma hora que eu falei, nossa, ele vai falar dos reptilianos daqui a pouco. É a única coisa que falta no meio de tanta piração, né? Gente, hoje eu sou, porque todo mundo amou muito. E assim, acho uma delícia isso, né? E eu achei muito bonito, Diego. Eu amei o primeiro texto lá do Larossa. Ele me... Não conhecia e ler ele já me deixou com muita vontade de participar dos espaços e tal. De pensar, eu até anotei no meu caderno a frase que você repetiu várias vezes, né? Não ler o texto para entender o que o texto quer dizer, mas sim o que ele possibilita que a gente diga. Então, assim, eu achei... é nóis, Rogério. Eu achei um texto... eu nunca tinha lido o Dissertor, eu já tinha ouvido falar muito dele, então eu achei muito... Eu gostei da experiência de lê-lo, afinal. Mas não tenho vontade de ler o livro inteiro ou de ler mais dele. Eu acho que... eu penso sobre isso, assim. Se a gente não pode brincar com a linguagem... Se a gente não pode brincar com a linguagem... fazer poesia, pensar cidade, pensar espaço urbano a partir de um lugar mais democrático,
E até onde, eu não sei, é que eu venho pensando nisso também em outras áreas da vida também, até onde a gente não complica e cria umas camadas que dificultam a vida no espaço. E ele já não está justamente criticando isso, esse engessamento do espaço público, daí a gente vai engessar. Às vezes eu me pergunto se não tem textos que, numa tentativa de quebrar, de abrir, não engessam, por conta de não democratizar a palavra, assim, não sei. Enfim, fica aqui a provocação, queria fazer essa provocação, quero ouvir vocês sobre, mas achei interessante, assim, e de novo, eu acho que tem frases que ficam, mas eu não queria, eu queria que conseguir costurar melhor essas frases, que as palavras entre essas frases me trouxessem mais sentido, ampliassem a minha noção de sentido. E eu sinto que é uma frase que me toca e um monte de coisa que eu fico meio assim, nossa, né? Enfim, não sei. Às vezes esse era o ponto dele também, eu acho que o dissertou vendo um histórico, né, de crescer durante a Segunda Guerra Mundial, enfim. E também acho que o Debord também, na Sociedade do Espetáculo, é um livro bem bagunçado, assim. Me pergunta até onde não é uma questão, sei lá, de perfil, assim. Não sei também, não sei, gente. Era essa a provocação que eu tinha para trazer. É isso. Eu acho que tem uma questão que eu não quero nem de longe responder a sua questão, Polly. Quero muito ouvir o que as outras pessoas pensam também a respeito. Queria trazer três apontamentos diretamente do modo que bate o que você coloca, para depois fazer uma fala, que é uma fala que eu tinha aqui preparado para hoje. O primeiro é fazer coro com o que Guerra coloca e Kawan continua, assim, que é sobre qual é a herança epistemológica de determinados autores, né? E eu acho que isso também nos ajuda a pensar para quem esses autores estão falando. Então, também tem uma questão que é, eu tenho a impressão de que o Sertor também não escreve para a gente. Ele não está muito interessado em que a gente entenda as coisas que ele está trazendo. Acho muito legal a gente pensar que essa talvez não seja a escrita que nos interessa, porque a gente está escrevendo de uma outra cultura, de uma outra provocação epistêmica e tal, e também voltado para ser lido por outras pessoas. Então, acho muito legal a gente olhar para isso, mas acho importante a gente tentar fazer essa transição. E tem uma outra coisa que eu acho que existe uma perspectiva de escrita que é uma escrita autorreferente, e a gente tem uma série de autoras que escrevem e que, quando a gente lê, a gente termina sabendo mais sobre aquilo que ela diz. E existe uma escrita que ela produz referência a esse incerto. E a gente termina essas leituras geralmente sabendo menos do que a gente sabia ao início. E eu acho que o Sertor, ele se insere numa corrente literária que tem essa base, assim. Me atrai muito saber menos quando eu termino de ler o Sertor do que quando eu comecei a ler. E acho que isso diz mesmo de eu ter que ter procurado palavras que eu nem sabia que existia, de eu ter que ter ficado repetindo frases que, de repente, pareciam não construir sentido de maneira óbvia, e eu ter que entrar como coautor desse texto. E falar, poxa, isso aqui está tão longe que eu preciso conceber esse texto a partir de um gesto que é de coautoria. Eu preciso escrever junto esse texto para poder me apropriar dele. Então, longe de querer responder, eu queria compartilhar um pouco como me toca essa provocação. Bem, a fala que eu tinha preparado para agora me veio a partir da provocação da Gabi, da ideia das escalas.
Eu queria retomar a ideia de escala para falar de uma escala um pouco mais perto, talvez, até do que a Gabi colocou, que é a escola que é a escala das corpas, a escala do toque. Me parece que, se a gente pensar que o nosso corpo faz fronteira entre esses espaços, entre as culturas, entre as experiências e entre as cidades que há e as cidades que podem surgir, a gente pode pensar que o corpo, ao se colocar na cidade por sua materialidade, faz fronteira de dentros com dentros. E instaura, desse modo, essas conjunções entre o que somos e o que podemos ser em conjunto. Acho que uma visão como essa pode nos ajudar a romper um pouco o romantismo e destruir essa ideia que o Sertor se demora em combater, que é da cidade como espaço panóptico, né? A cidade que não precise ser experienciada. Se existem tantas cidades quanto experiências de cidade, isso é uma situação quase literal que o Sertor vai fazer a partir do Meloponti na página 202. Né? Ele vai dizer: existem tantos espaços quanto experiências espaciais distintas. Essa perspectiva fenomenológica do existir no mundo nos ajuda a agregar a nossa experiência a partir do que ela é, do que ela pode ser e do encontro com todas essas outras experiências. A arte que a gente vem a propor pode ser um espaço de encontro, um espaço de atravessamento entre esses mundos que já existem e esses mundos do porvir. Esse texto e o que a colega falou ali foi muito legal nessa ideia de que eu também encontro nos teóricos da história, da filosofia, da psicologia, da educação, tem alguns teóricos que têm essa coisa de falar e você ter que ficar pensando muito, ruminando aquilo ali, mas afinal de contas o que ele quer me dizer? Essa coisa de talvez abrir a arte de uma forma tão ampla, agora o que é arte ficou algo assim muito, não existe mais muito como você definir o que é arte, o que não é, é uma coisa muito subjetiva, talvez tenha deixado o subjetivo muito assim, aberto. Eu sei o que eu estou fazendo, mas será que as outras pessoas interpretam aquilo que eu estou fazendo? Ah, fica aberto ao público. Mas será que esse aberto está realmente tocando, está levando para algum lugar? E a gente está falando tanto de caminhos, né? Será que eu realmente estou caminhando entre nesse processo artístico? Será que eu estou realmente absorvendo e me transformando? Porque como artista eu penso que a minha arte tem que transformar, tem que trazer alguma coisa, tem que provocar alguma coisa. E quando a arte não faz isso, será que ela realmente está fazendo o papel dela? Será que nós estamos realmente nos colocando dentro desse universo? Nós estamos trabalhando com esse universo? Estamos proporcionando caminhos e trazendo alguma coisa, né? Estou muito contente com essas discussões que têm sido feitas aqui. Eu tenho entendido um pouco mais da teoria por trás, né? De toda essa construção da arte que nós temos agora, mas ainda não desata todos esses nós de compreensão que me rondam. Né? Obrigada pela companhia de vocês.